A minha produção e da Ing começou quando ambas dávamos morfossintaxe do português aqui na PUC São Paulo. Nós trabalhamos muito, elaboramos muito material e quando nós terminamos o doutorado, foi no mesmo ano, nós pensamos em elaborar o material para ser divulgado em nível nacional. E aí nós fomos atrás de editoras e muitas delas não quiseram porque acharam que linguística não era vendável. E aí nós viemos conversar com o Cortez e mostramos também que a nossa proposta era uma proposta pedagógica, didática. E o Cortez nos acolheu, foram horas de conversa até assinarmos o contrato. Aí nós começamos a reelaboração do material que já havia sido trabalhado, mas a tarefa foi muito mais difícil e exigente do que nós pensávamos. E nós mudamos a orientação quanto à publicação. No lugar de fazer um livro de morfossintaxe, nós optamos por fazer um de morfologia e outro de sintaxe. Porque assim nós iríamos seguir também os princípios da linguística. Primeiro a perspectiva estruturalista, sussuriana, e depois a da gramática gerativo-transformacional com base no Chomsky. Então, depois disso, Ing, nós ainda trabalhamos juntas na gramática do português falado. Você já estava na Unicamp, eu aqui na PUC. Aí nossos caminhos, você foi mais para a linguística textual, eu mais para análise do discurso, mas o que importa é que meu carinho por você continua até hoje. Olá, meu nome é Edson, sou um dos organizadores do livro de Linguística Textual, que é uma homenagem ao professor Ingeborg Koch, que vem já desde a década de 80, né, atuando na formação de alunos de graduação, de mestrado e doutorado. É uma das responsáveis, né, pela implantação da linha de pesquisa de Linguística Textual no Instituto de Estudos da Linguagem da Unicamp e também no Brasil. Ter sido aluno orientando da professora Ingeborg Koch foi uma das melhores coisas que já me aconteceram. Então, com ela eu aprendi a ser observador, investigador, revisor, enfim, pesquisador, né? Daqueles que não podem desanimar de forma alguma diante dos obstáculos e diante dos desafios, sejam desafios da vida, sejam desafios da própria linguagem, né? E também a ser principalmente ético, né? Solidário e humano. Então eu tento sempre levar para os lugares por onde passo, né, todos esses ensinamentos. Eu tento sempre ser um pouquinho do que a Ing é, né, a quem eu devo muitíssimo por tudo aquilo que sou. E enfim, eu gostaria muito que a Ing recebeste este presente, esta homenagem de bom grado, e que ela gostasse bastante daquilo que preparamos para ela, daquilo que vários dos seus colegas prepararam para Ingeborg Koch. Foi um trabalho árduo, um trabalho bastante cansativo, mas foi um trabalho que foi feito com muito carinho, com muito esmero, né, com muito requinte de nossa parte, né? Então a gente deu de melhor. A gente deu o que tinha de melhor para este projeto. Obviamente, as coisas sempre podem ser melhoradas, mas a gente é um projeto que fizemos com muito carinho. Ingeborg, uma amiga, uma parceira de trabalho, uma mentora, uma cientista. Conhecer Ing foi um privilégio. Conviver e trabalhar com Ing foi uma dádiva. Sempre tranquila, segura e competente na sua condução como orientadora e como coordenadora de grupos de trabalho, de pesquisa, de estudo. Assim, por exemplo, na coordenação do grupo da abordagem textual interativa do projeto da gramática do português falado, um trabalho que durou uma década, sua competência e generosidade foram um estímulo precioso. Suas contribuições para a teoria da linguística textual e para o ensino da língua, com base, tendo como subsídio a linguística textual, são grandes e muito conhecidas. É preciso dizer que a academia e a ciência brasileiras só têm a agradecer essa pessoa incrível que amamos tanto. Particularmente,
Agradeço por ter convivido com o Ing como minha orientadora, como parceira em pesquisas e trabalhos diversos, inclusive publicações, mas especialmente por tê-la como amiga. Ing, receba o meu abraço grande, carinhoso, comovido. Oi, Ing, tudo bem? Aqui estou eu, ou melhor, aqui estamos nós, para agradecer a oportunidade de ter participado dessa coletânea maravilhosa em homenagem a você. É o primeiro texto que eu publico em homenagem a esse pequenininho aqui também. E que coincidência maravilhosa! É a grande obra, uma grande obra, em homenagem a você, que merece essa obra e muito mais homenagens. Parabéns por ser quem é, Ing, parabéns por todo o trabalho que você desenvolveu na ciência brasileira, na linguística brasileira. Obrigado por ter trazido tanto ensinamento para todos nós. Foi uma honra, né? Maravilhosa ter sido seu aluno, ter acompanhado seu trabalho de tão perto, pela amizade, agradeço tudo. Parabéns aos organizadores pelo trabalho. Ing, você merece muito mais ainda, viu? Dá um beijo, filhão. Dá um beijo lá pro tia Ing. Acho que agora ele tá interessado nos livros aqui. Beijo, Ing. Parabéns mais uma vez pela homenagem. Tchau, parabéns. Dá tchau, filhão. Ingue, querida, como é bom poder fazer esta homenagem a você. Tantos anos, tantos dias de trabalho, tantos dias de convivência amiga e tanta coisa para dizer sobre você. No momento em que escrevemos este livro, em que eu posso participar da escrita deste livro, revejo muitos dias vividos na PUC, fora dela, nos congressos, na nossa vida. Como foi bom poder contar com você. Como professora, colega do Departamento de Português da PUC de São Paulo, como pesquisadora que me incentivou a caminhar na linguística textual, com a sua generosidade, dividindo sempre seu conhecimento com todos nós. E na minha vida pessoal, nos concursos que eu prestei na PUC de São Paulo, tanto o de doutor, quanto de associado, quanto de titular, pude, com a sua presença, encontrar formas de ver de uma maneira diferente a academia, sempre pensando que além do conhecimento há que se pensar também no lado humano do nosso trabalho. Obrigada por tudo, Ing, que você representa na minha vida e por este momento feliz em que posso estar aqui também com você e com os nossos colegas. A professora Ingedori é autora da Cortês há mais de 30 anos. É um privilégio contar com essa autora, cujos escritos se tornaram sólidas referências em sua área de atuação. Trata-se de um intelectual que realmente tem uma obra a apresentar, e a presença dessa obra em nosso catálogo é motivo de muito orgulho para nós. São títulos que permanecem, são escritos que não perdem a força, pois resultam da seriedade e ao mesmo tempo da leveza que encontramos em cada um dos títulos publicados. Como editor, sinto-me honrado e deixo aqui, professora Ingedori, meu fraterno abraço. Obrigado. Olá, Ingedori, querida. Estamos aqui todos juntos reunidos para homenagear você na oportunidade do lançamento dessa obra que foi organizada por três ex-orientandos seus, Edson Rosa, Eduardo Penhavel e Marcos Sintra. Essa obra nasce clássica porque ela está baseada no seu pensamento, Ingedori, que é um pensamento clássico, fundador, original, inspirador para todos nós. Muito obrigada pela oportunidade que você nos dá sempre de repensar os caminhos dos estudos da linguagem no Brasil. Tchauzinho, querida. Eu vejo esse livro como uma forma de registrar o reconhecimento por parte da comunidade acadêmica da enorme contribuição, da contribuição extremamente significativa da professora Ingedor para os estudos em linguística no Brasil, para a área de linguística textual, para o ensino de língua portuguesa e para a formação de inúmeros professores e pesquisadores. Esse livro aborda a relação entre a linguística textual e várias outras áreas da linguística e áreas correlacionadas, né? Passando pela relação entre linguística textual e fonologia, linguística textual e morfologia, linguística textual e sintaxe, semântica, pragmática, sociolinguística, análise do discurso, análise da conversação, enfim, várias áreas.
de modo que, em certa medida, esse livro representa, retrata um pouco da, justamente da amplitude do papel da professora Ingedor nos estudos linguísticos. Eu desejo a todos que tiverem a oportunidade de ler o livro que possam encontrar na leitura um meio de aprendizagem e desejo que a professora Ingedor se sinta reconhecida, possa se sentir homenageada e, enfim, possa receber o carinho de todos aqueles que participaram da preparação desse livro. A Inge é uma pessoa generosa, a Inge é uma pessoa comprometida, uma pessoa gentil e atenciosa com seus colegas. Eu digo isso porque quando ela entrou aqui na Pontifícia Universidade Católica, aliás, quando eu entrei, ela já era professora aqui. E ela nos acolheu, os mais jovens, com muita dedicação. Então nós tínhamos uns grupos que trabalhavam sobre as disciplinas e ela foi uma pessoa super atenciosa e nos ajudou a aprender a dar aula para a universidade. Então ela só tem carinho para as pessoas e tem muita propriedade para dizer o que ela diz. Se eu pensar na professora Ingedor como profissional, aí eu vou ter que dizer o outro lado dela, que é ser pesquisador. E ela é uma pesquisadora emérita, a gente não pode dizer outra coisa, porque ela era professora da PUC, aqui ela fez muitas obras, depois ela sai daqui, vai embora para a Unicamp e continua fazendo a sua obra, que é todinha voltada para a questão da linguística textual, que é uma das linhas da linguística muito trabalhada hoje. Então ela simplesmente deixou uma contribuição até agora que é inestimável para a questão do estudo da linguística e da produção de texto aqui no Brasil. E fora também, porque se nós pensarmos nos nossos parceiros, que é Portugal, Moçambique, Angola, etc., esse pessoal conhece muito bem a professora Inge, como nós a carinhosamente chamamos, e eles conhecem as obras dela todas. Então eles trabalham com isso e ela tem uma repercussão muito grande internacionalmente, nacionalmente, e não há o que dizer da professora Inge. Nós aqui continuamos utilizando as obras dela e muito felizes que ela continua sendo nossa amiga, continua sendo comprometida com o seu passado, que nós estamos metidos nesse passado. Enfim, ela é uma pessoa admirável e que merece toda a nossa consideração. Estoy feliz, muy feliz de poder tener la oportunidad de dirigirme a Inge Doré. Querida Inge Doré, estoy expresándote mi admiración, mi respeto, mi cariño, acumulado en tantos años, desde el año 95 cuando nos conocimos en Caracas. Agradezco muchísimo a Edson, Eduardo y Marcos por haber compilado este libro en tu homenaje, que es muy merecido y que recoge trabajos muy valiosos que van a perdurar por mucho tiempo en la memoria y van a ser de una enorme utilidad a los estudiantes y colegas de toda América Latina y del mundo. Un beso y un abrazo muy, muy grande. Te quiero mucho. Falar da professora Ingedor para mim é falar de generosidade. Este livro é uma homenagem não apenas por sua importância na linguística brasileira, mas também uma forma de agradecimento. Um acontecimento que me marcou muito foi quando ingressei na Unicamp para cursar o doutorado. Entrei então em contato com a professora Ingedor, ela disse que teria interesse em me orientar, mas como estava com alguns problemas de saúde, não sabia se deveria assumir mais uma orientação. Mesmo não estando muito bem de saúde, por sua imensa generosidade, aceitou me orientar. É nesse sentido que a Inge é uma pesquisadora rara, com uma aguçada e privilegiada capacidade de investigação, e ao mesmo tempo, uma generosidade imensa. Este livro foi pensado desse modo como uma forma de gratidão. Obrigado, Inge! Imensa alegria, com muito orgulho, que participo desta merecida homenagem para você por ocasião da publicação desta obra aqui, Linguística
textual, interfaces e delimitações. Uma coletânea que alcançou, a meu ver, uma incrível coesividade em função do trabalho delicado dos organizadores, né? Mas também, eu acho que principalmente, pela boa recepção do sentido da sua obra, formidável, profunda, instigante, reflexiva, programática para o campo, né? Então, esta bela obra aqui só existe porque existe a sua, porque você existe, né? No que me diz respeito, a alegria desta homenagem se multiplica pelo sentimento de amizade que nos une desde o tempo de minha graduação, né? Então, eu tenho a agradecer por privar de sua amizade fraterna, intelectual, desde meus tempos de graduação. Muito obrigada pelo muito que me ensinou, pelo muito que me deu, pelo que me orientou na vida, não é? Comecei esta minha participação tocando em sua homenagem um minueto, a primeira parte do minueto em sol menor de Bach, né? Que nasceu na mesma cidade que você. Veja só que bom para ele. Vou terminar com meus alunos da Unicamp fazendo um coral para você, não é? Cantando uma outra coisa que eu sei que você gosta.